Olá, professores e professoras. É um enorme prazer estar hoje aqui novamente com vocês para mais uma formação do Aprender Sempre. E hoje estou com a minha amiga Maria Tereza. Vou me apresentar, depois passarei para ela. Meu nome é Kátia Valverde, sou também professora da rede estadual, sou uma mulher de pele clara, tenho os cabelos encaracolados e curtos. Estou com um vestido verde, um pouquinho mais clarinho o campo dele, com algumas folhas num tom de verde mais escuro. Maria Tereza, se apresenta, por favor. Olá, professores. Eu sou Maria Tereza Cruz de Moraes, alguns de vocês já me conhecem. E é um prazer, Kátia, estar dividindo com você hoje esse momento de transmissão. Sou professora da rede, assim como vocês, e atuo nos anos iniciais. Sou uma mulher preta, cabelos curtos, pretos e presos no coque. Uso óculos e estou com uma blusa com algumas estampas vermelhas, azuis, pretas e brancas. Kátia, boa transmissão e vamos em frente. Até. Que prazer estar hoje aqui com você, Maria Tereza. Um presente nessa última transmissão nossa, né? E eu vou compartilhar a nossa tela com vocês. Hoje nós vamos estudar a pauta de etapa e do primeiro, do segundo e do terceiro ano. Por favor, podem colocar o slide. Muito obrigada. E a sequência didática 9, né, do volume 2. E por falar em aprender sempre, seguindo o próximo slide, é muito importante que vocês tenham os materiais do Aprender Sempre em mãos, sobretudo no momento do planejamento, que acontece sempre na TPC. Por isso, vale a pena destacar que o volume 2, que nós estamos estudando, dos cadernos, tanto do professor como do aluno, do Aprender Sempre, eles estão disponíveis também em suas versões online. E para acessá-los, vocês podem tanto clicar na moldura azul que está aqui na tela, escrito Ensino Fundamental, quanto também direcionar o celular para o QR Code que está no canto esquerdo do slide. Dando continuidade, como nós podemos, né, observar nesse slide referente ao quarto bimestre, estamos na semana de 12 de dezembro a 18 de dezembro, que é destinada à última sequência didática do ano de 2022, e a sequência didática 9. Daqui a uma semana, nós teremos uma pauta em que as professoras Cris Mori e Suzete Borelli tratarão de língua portuguesa e também da matemática de forma interdisciplinar. Vamos também lembrar que logo que terminarmos essa transmissão de etapa, vocês poderão acessar a pílula do primeiro ano ou a pílula do segundo ano, ou finalmente a pílula do terceiro ano. Essas pílulas, elas serão conduzidas por nós, Tereza e Kátia, e no caso dos primeiros e segundos anos, né? E pela Graciele, no caso do terceiro ano. O conteúdo dessas pílulas vai dialogar diretamente com o conteúdo de que estamos tratando aqui nessa transmissão de etapa. Mas nós, as formadoras, vamos jogar luz em uma atividade da SD9, que ilustra particularmente como deve ser conduzido o trabalho naquele ano específico. Então, vamos em frente. Nesse próximo slide, nós vamos conhecer como o nosso encontro está organizado, ou seja, é a nossa agenda do dia. Então, no primeiro momento, nós conheceremos o foco formativo das SDs 9, de acordo com o roteiro formativo, que trata sobre a importância da representação do interlocutor.
No segundo momento, nós vamos conhecer as sequências didáticas, número 9 do volume 2, do Aprender Sempre dos Primeiros, Segundos e Terceiros Anos. E nesse terceiro momento e último, faremos uma síntese do nosso percurso. Pensaremos no desdobramento dessa transmissão, nos momentos de ATPC, e indicaremos o caminho para vocês acessarem as pílulas de cada um dos anos. Vamos em frente, então? Aqui é a formação, né, de etapa primeiros, segundos e terceiros anos. Eu farei a leitura desse slide para vocês. E quais são os nossos objetivos para o encontro de hoje? Conhecer e compreender o foco formativo das sequências didáticas, número 9, a importância da representação do interlocutor, e esse será o nosso foco. Identificar a proposta didática das sequências didáticas 9 do volume 2 e acompanhar sugestões de desdobramento para a TPC. Então, seguindo agora para o nosso primeiro momento da pauta, que é o foco formativo das SDs. Como nós já comentamos antes em nossa formação de etapa, é relativa à SD 9 do volume 2 do Aprender Sempre. Queremos reforçar que o Aprender Sempre é material prioritário, conforme a deliberação da SEDUC, razão pela qual são as atividades presentes nesse material que devem ser priorizadas com a finalidade de recuperar e aprofundar as aprendizagens dos nossos estudantes. Então, neste segundo semestre, nós já exploramos na SD1 a produção de textos, modalidades de produção e etapas da produção. Na SD2, os campos de atuação e sua relação com o propósito comunicativo. Na SD3, as capacidades leitoras. Na SD4, a interação entre as práticas de leitura e de produção de textos. Na SD5, a interação entre os propósitos didático e comunicativo, com foco no propósito comunicativo. Na SD6, a interação entre os propósitos didáticos e comunicativo, com foco no propósito didático. Na SD7, as funções da leitura colaborativa. E na SD8, a produção textual em diferentes linguagens. Agora, na SD9, o nosso foco formativo estava no aspecto central à aprendizagem dos estudantes, que perpassa as SDs dos quintos anos. E a partir, desculpa, dos 5 anos, do primeiro, do segundo, do terceiro, do quarto e do quinto ano, e a partir do qual buscaremos entender as propostas didáticas de cada SD. O foco formativo será a importância da representação do interlocutor. De que modo e por que é fundamental nas práticas de produção textual evidenciar quem é o interlocutor pretendido e como representar adequadamente esse interlocutor pretendido ajuda a produzir textos mais qualificados e mais adequados, tanto em relação ao conteúdo quanto em relação à estrutura desse texto. Vale destacar aqui que a representação do interlocutor relaciona-se com os campos de atuação, que foi o foco formativo da SD2, e com o propósito comunicativo, que foi o foco formativo da SD5. Vamos falar então um pouquinho sobre isso. Nesse slide, né, são os parâmetros da situação de produção. Todo texto produzido, seja ele oral ou escrito, é o resultado de uma série de parâmetros que o autor precisa considerar e que determinarão o que será dito ou escrito e como será dito ou escrito. Esses parâmetros constituem a situação de produção de um texto.
Vamos tratar de cada um deles, para retomá-los e compreendê-los, e para receber por que a representação do interlocutor é tão fundamental. Em primeiro lugar, nós temos os campos de atuação, que foram o foco formativo da SD2. Todo texto é engendrado e circula em um determinado campo de atuação, na vida cotidiana, na vida pública, nas práticas de estudo e pesquisa e artístico-literário. Por circular em um desses campos, os textos precisam atender às restrições do que poderá ser dito, escrito e de como será dito ou escrito. Por exemplo, no campo das práticas de estudo e pesquisa, há um compromisso com o conhecimento científico, o que pode ser dito, e os modos de dizer terão de respeitar a objetividade, a clareza, o registro formal da linguagem, dentre outras características. Os campos de atuação, eles determinam também as finalidades que devem ser cumpridas pelos textos que neles circulam. Assim, divertir, entreter e proporcionar uma experiência estética são finalidades do campo artístico-literário. Enquanto compreender o que está acontecendo na sociedade, dela participar e atuar nela, são finalidades próprias do campo da vida pública, para citar alguns exemplos, para ficar um pouco mais claro para vocês. Então, as finalidades serão atingidas de modo mais ou menos efetivo, dependendo da escolha, mais ou menos acertada, do gênero discursivo. Os gêneros são, assim, o resultado das finalidades que se deseja cumprir dentro de um determinado campo de atuação. Por exemplo, se se deseja, no campo da vida cotidiana, ensinar como monta um origami, pode-se escolher entre escrever as instruções de montagem ou produzir um tutorial em vídeo, demonstrando o passo a passo da dobradura com imagens, em movimentos e textos orais e escritos. A decisão pelas instruções de montagem ou pelo vídeo tutorial dependerá, sobretudo, do enunciador e do interlocutor. Assim, o enunciador, ou seja, quem responde pelo texto que será escrito ou falado, precisa considerar o lugar social a partir do qual ele está produzindo um texto dentro de um determinado campo. No campo das práticas de estudo e pesquisa, ele assumirá o lugar social do especialista, daquele que sabe sobre determinado assunto e pode falar ou escrever sobre ele. No campo da vida pública, ele poderá assumir o lugar social de um jornalista, de um resenhista ou mesmo de um cidadão que quer, por exemplo, reivindicar melhorias para seu bairro em uma carta de solicitação a ser enviada à prefeitura da cidade. Por fim, é preciso representar o interlocutor por se tratar do nosso foco formativo. Então, vamos lá. O que está em jogo quando pensamos na representação do interlocutor? Em outros termos, o que o enunciador precisa considerar para representar adequadamente o seu interlocutor? Antes de mais nada, é preciso lembrar que, embora estejamos tratando de interlocutor no singular, na maioria das vezes representamos um universo de interlocutores, um público específico que pode ser composto por poucas ou por muitas pessoas. A título de exemplo, pode-se pensar no especialista que faz uma palestra em um congresso para centenas de pessoas, ou em um escritor de literatura, cujo livro poderá ser lido por milhares de leitores. Por outro lado, há situações em que pode haver interlocutores bastante definidos. Por exemplo, a diretora da escola que receberá uma carta de solicitação escrita pelos estudantes ou os colegas das outras salas do primeiro ano que ouvirão a leitura de poemas em um sarau. Feitas essas considerações, podemos tratar do que
O enunciador precisa considerar para representar adequadamente o interlocutor de seu texto. Em primeiro lugar, é preciso pensar de qual lugar social esse interlocutor receberá o texto. Todos nós ocupamos diferentes lugares sociais em nossa vida: mãe, pai, filho, filha, estudante, professor, professora, eleitor, leitor de jornal, cidadão, consumidor, uma infinidade, né, de pessoas. Quando lemos ou ouvimos um texto, fazemos-lo de um dado lugar social. Por isso, quando escrevemos ou falamos, precisamos pensar no lugar social ocupado por quem nos lê e ouve. Quando nossos estudantes escrevem um texto ou se preparam para falar um texto, eles precisam refletir sobre isso. Pensar no lugar social ocupado pelo interlocutor ajuda o enunciador a decidir o que e como dizer, porque nós não tratamos dos mesmos assuntos com um amigo e com o diretor da escola, nem estruturamos o texto da mesma forma. Se quem for ler ou ouvir for a nossa mãe ou o prefeito da cidade. Em segundo lugar, o enunciador precisa refletir sobre o grau de conhecimento compartilhado que existe entre ele e o interlocutor. Quando o interlocutor conhece bastante sobre o assunto que será tratado, o texto pode ser mais breve e principalmente mais simples e econômico. Por outro lado, quando o assunto é desconhecido pelo interlocutor, o texto precisará ser mais complexo, mais detalhado, e a escolha das palavras deverá ser o mais precisa possível. Em terceiro e último lugar, para representar adequadamente o interlocutor, é preciso considerar o propósito comunicativo do texto produzido, ou seja, que saberes se deseja compartilhar com o público-alvo. Se os estudantes forem produzir um jogo da memória para ser jogado com estudantes do mesmo ano escolar, terão de considerar que os elementos escolhidos para as adivinhas que comporão o jogo devem ser conhecidos e que o propósito maior é a diversão e o entretenimento. Agora, vamos conhecer as propostas de cada sequência didática. Só um minutinho. Eu chamo a minha amiga Maria Tereza para fazer esses dois momentos. Vamos? Olá, Kátia. Então, nós chegamos, então, agora, né, ao momento de conhecer as sequências didáticas, relacionando, como disse a Kátia, a representação do interlocutor. É, né? Muito importante pensar nisso. Então, aqui, nós temos a sequência do primeiro ano, regras para empréstimos de livros. Esta sequência didática prevê uma discussão sobre as regras e o funcionamento do campo de leitura ou da biblioteca de sala de aula. A proposta será catalogar os livros do acervo da sala de aula a partir de categorias criadas pelos estudantes e organizar o espaço de modo que possa ser utilizado para a leitura autônoma e a prática do empréstimo. Serão propostas situações de leitura de regras e leitura de livros de literatura, a fim de apreciarem a história e também pensarem em suas características, definindo assim categorias para a catalogação dos livros e a escrita de regras de uso do livro de sala de aula. A partir dos critérios construídos coletivamente, o propósito comunicativo é criar um espaço aconchegante com regras para o seu uso, repleto de possibilidades de leitura de livros catalogados. Vamos agora conhecer as aulas que estruturam a sequência didática 9 do primeiro ano. Aqui, nesse próximo slide, vamos então ter uma síntese de cada aula. Na aula 1, ao longo das três atividades propostas, os estudantes discutirão para que servem as regras, refletirão sobre os espaços de leitura da escola e buscarão explorar a compreensão de algumas regras para empréstimos de livro. A aula 2 e 3 são dedicadas a conhecer e classificar os livros que comporão o acervo da leitura de sala. Caso a sala não disponha desse acervo,
Você, professor, professora, deverá preparar com antecedência, buscando na sala de leitura os livros que serão analisados. E é fundamental que você conheça bem o acervo, a capa, os autores, ilustradores, a editora e outros aspectos que julgar interessantes sobre cada título. Organizem também os estudantes em duplas. Dêem tempo para que eles explorem os livros. Circule pela sala, apoie a leitura, oriente-os a encontrar categorias para agrupar os livros em gênero, autor, temática, personagens. Organizem as duplas para que lhe apresentem à turma as classificações que fizeram e, principalmente, medeie a discussão de modo a chegar a uma decisão sobre como os livros serão catalogados. Na aula 4, as duplas escreverão a lista de categorias que foram criadas nas aulas anteriores. Na atividade 2, o professor deve selecionar algumas escritas e discuti-las coletivamente, a fim de favorecer a reflexão sobre o sistema de escrita e o avanço no processo de alfabetização. Na aula 5, os estudantes explorarão algumas fichas de empréstimos para analisar os dados que cada um traz. Na sequência, exercitarão a busca de informações em alguns livros e registrarão por escrito no modelo de ficha escolhido pela turma. Continuando, na aula 6, que é destinada à leitura de algumas recomendações sobre empréstimo de livros da biblioteca à época da pandemia, Covid-19, a proposta é que os estudantes tentem ler sozinho. E depois, você, professor, professora, deve fazer uma leitura colaborativa, a fim de que os estudantes compreendam como são escritas as recomendações acerca dos livros do seu empréstimo e de seu uso. As aulas 7 e 8 são dedicadas à produção escrita das regras que organizarão. A aula 9 é dedicada à revisão das regras que foram produzidas. E na atividade 1, o foco deverá ser na escrita das palavras, certo? Na atividade 2, os estudantes deverão reler as regras para adequá-las quanto ao conteúdo e à forma. Note que, tanto para escrever quanto para revisar as regras, os estudantes devem pensar em quem lerá essas regras, ou seja, ele deverá representar bem o interlocutor, no caso, colegas da sala que emprestarão livros do acervo, a fim de adequar o texto a esse interlocutor e as finalidades pretendidas. Finalmente, na aula 10, a turma deverá registrar as regras produzidas em um cartaz, organizar o canto de leitura com os livros selecionados e, de acordo com a catalogação combinada, claro, aproveitar para emprestar um livro para ler em casa. Então, vamos conhecer a sequência didática do segundo ano? Nesta sequência didática, os estudantes, que é o que é o que é, né, diverte, brinca e desafia, nessa sequência didática, exploram-se alguns gêneros do campo de vida cotidiano, com destaque para as adivinhas, que é um gênero discursivo que instiga a curiosidade e brinca com o leitor, exigindo que os estudantes descrevam o elemento que deverá ser descoberto de forma enigmática. Ao longo das atividades, estudantes lerão adivinhas, buscando compreendê-las e registrar, por meio da escrita e de desenho, suas respostas. Também se envolverão na produção em duplas de adivinhas e aprofundarão o estudo da regularidade ortográfica envolvendo o uso do R e do RR em contexto intervocálico. Como propósito comunicativo, as duplas produzirão um jogo de memória em que uma carta será composta pela pergunta e outra carta pela resposta da adivinha elaborada, registrada em forma de desenho. Então, vamos agora conhecer as aulas que compõem a sequência didática 9 do segundo ano. A aula 1 inaugura a sequência didática e, portanto, é importante que o percurso que será trilhado e o propósito comunicativo, elaborar um jogo de memória composto por adivinha, sejam compartilhados com a turma. Nessa aula, os estudantes irão ler e responder uma adivinha, informar quais adivinhas conhecem e registrar uma delas no material. Na aula 2, o estudo sobre adivinhas continua. Na atividade 1, aparecem algumas imagens, alho, abacaxi, lápis, pés e teia de aranha, e os estudantes devem escrever seus nomes. Na atividade 2, devem ler e analisar a estrutura de algumas adivinhas, e você, professor, professora, deve enfatizar nesse momento que as adivinhas
nos fazem prestar atenção a detalhes que costumamos ignorar, como a coroa do abacaxi e a cabeça de alho. Por fim, na atividade 3, devem-se valer das imagens da primeira atividade para responder às adivinhas propostas. A aula 3 funciona como um ensaio de que os estudantes farão no final dessa sequência didática. Inicialmente, eles devem reconhecer imagens e escrever os seus nomes. Algumas já foram exploradas na aula 2 e outras não. Na sequência, devem ler e buscar responder adivinhas. Algumas são as mesmas da aula anterior e outras são inéditas. Por fim, devem reportar os quadrantes em que as adivinhas estão registradas e os quadrantes em que estão as imagens, a fim de formar um jogo de memória em que uma peça é adivinha e seu par é a imagem que representa a resposta. A aula 4 é uma oportunidade de os estudantes tentarem ler automaticamente, uma vez que são apresentadas adivinhas já conhecidas. O objetivo é discutir as características comuns às adivinhas e você, professor ou professora, deve mediar com perguntas a fim de que os estudantes consigam perceber as o que caracteriza o gênero. Partindo da leitura de duas adivinhas escritas em forma de quadrinhas na aula 5, será focalizada a regularidade ortográfica, que explora o emprego do R e o RR no contexto intervocálico. A aula 6 marca o início da produção das adivinhas, que os estudantes começarão pelo final, ou seja, pela resposta. As duplas deverão pensar em uma resposta para adivinha e elencar as características dessa resposta. Por exemplo, se a resposta for mesa, deve listar característica como tem quatro pernas, pode ser quadrada, retangular, serve para comer. E por fim, os estudantes devem representar a resposta por meio de um desenho. A você, professor, cabe orientar as duplas quanto à qualidade do desenho, como compor que comporá o jogo da memória. E o desenho deve ser bem detalhado. Para a aula 7, você, professor ou professora, deve formar novas duplas para que o trabalho realizado até o momento possa ser lido e apreciado por outro colega que poderá fazer sugestões para aprimorar a produção. Na aula 8, as duplas originais formadas na aula 6 devem voltar a se reunir para escrever a pergunta da adivinha. E para isso, devem retomar as características que levantaram e refletir sobre como elas podem aparecer na pergunta. A aula 9 é dedicada à revisão do texto produzido e, para isso, novas duplas devem ser formadas para que as adivinhas sejam lidas. Na sequência, devem responder as perguntas do quadro de revisão e aprimorar o que for necessário. Por fim, devem escrever a versão final da adivinha. E, finalmente, na aula 10, a turma vai jogar o jogo da memória construído, em que uma carta é adivinha e a outra par é composta pelo desenho que representa. Notem que para construírem adivinhas instigantes e possíveis de serem respondidas, as duplas precisaram pensar em quem participará do jogo, ou seja, o interlocutor. As adivinhas precisariam se referir aos elementos conhecidos pelo interlocutor e as perguntas teriam de trazer características desses elementos que também fossem do seu conhecimento, no caso, crianças de segundo ano. Então, vamos agora conhecer a sequência do terceiro ano? Essa sequência, contando e se assustando. Essa sequência didática apresenta vários contos de assombração que serão lidos para os estudantes em práticas de leitura colaborativa, a fim de que eles compreendam o enredo, os tipos de personagens e de conflitos que caracterizam o gênero. Algumas atividades enfatizarão a localização de informações explícitas e outras incidirão sobre a compreensão global das narrativas. O planejamento, a produção escrita e a revisão de um conto de assombração autoral serão realizados coletivamente, ocupando o professor, professora, o papel de escriba, que, como tal, modeliza comportamentos escritores. Propósito comunicativo: ler em voz alta o conto produzido para os colegas de outras turmas da escola. Vamos então conhecer as aulas que compõem a sequência do terceiro ano? E aqui, em se tratando de primeira aula, é importante que a sequência didática seja apresentada para os estudantes, enfatizando que estudarão o gênero que circula no campo artístico literário, conto de assombração.
Também é preciso anunciar o que eles farão no final do percurso, uma leitura em voz alta. Nessa aula, a proposta é que você, professor, professora, selecione com antecedência imagens que remetam ao universo dos contos de assombração e convide os estudantes a explorá-la. Também é necessário ler a primeira parte do conto, A Múmia do Zoológico, e explorar a compreensão dos estudantes. Quem era a múmia? Por que os visitantes abandonaram o zoológico? Por que Petrúquio pediu para o amigo ex-zelador do zoológico? Por que assustou Petrúquio? Enfim, momento em que algumas características do gênero possam ser anunciadas. Na aula 2, o professor deve retomar a primeira parte lida e as anotações feitas sobre as ideias centrais dessa parte. A continuação do conto deve ser lida de forma colaborativa pelo professor, que além de cuidar da expressividade, deve lançar perguntas que apoiem os estudantes a identificar e caracterizar os personagens. A aula 3 traz outro conto de assombração que deve ser lido com expressividade pelo professor e, além disso, pode preparar um ambiente propício à leitura, com menos luz. É importante incentivar os estudantes a fazer hipóteses sobre o conto a partir do seu título, A Sombra da Madrugada, e depois da leitura verificar se as hipóteses confirmaram, bem como explorar a compreensão da ideia central do conto. Na aula 4 e 5, os estudantes acompanharão a leitura colaborativa de outro conto, O Devedor. Mais uma vez, você, professor, professora, deverão garantir durante a leitura perguntas que garantam a elaboração de inferências, comparação e generalização de informações, ou seja, uma mediação que promova a compreensão de quem são os personagens, qual o conflito, acontecimentos, em que ordem ocorre, qual o desfecho. E na sequência em duplas, devem preencher o quadro cujas questões exigem localização de informações explícitas, certo? As respostas devem ser compartilhadas na turma a fim de realizar uma correção coletiva, bem como garantir a compreensão do texto. E continuando, na aula 6, ela representa uma progressão em relação às aulas 4 e 5, porque dessa vez, depois da leitura colaborativa, A Luz Misteriosa, os estudantes deverão preencher individualmente o quadro cujas questões exigem localização de informações. Na aula 7, os estudantes planejarão coletivamente um conto de assombração e o professor deve retomar os contos lidos e suas principais características. Na sequência, registrar as escolhas da turma quanto ao elemento misterioso, quanto à ordem dos acontecimentos, quanto ao conflito e desfecho. Na aula 8, que é dedicada à escrita do conto planejado na aula anterior, você, professor, professora, deve funcionar como escriba, modelizando o comportamento dos escritores por meio de questionamentos que garantam a paragrafação, o emprego adequado da letra maiúscula, os sinais de pontuação, sequenciação dos acontecimentos, formas de dizer típicas do texto escrito. E devolva à turma sugestões dadas por cada estudante, de modo a chegar na melhor versão para a escrita de cada texto. Na aula 9, você, professor, professora, deverá conduzir uma revisão coletiva do conto que foi elaborado, buscando chegar a uma versão aprimorada do texto que deverá ser registrado. Finalmente, na aula 10, os estudantes vão ler em voz alta o conto que produziram para as outras turmas da escola. E você, professor, professora, pode fazer uma leitura, a primeira leitura em voz alta para a turma, a fim de modernizar, dar ritmo e entonação adequado. Depois, deve-se decidir com a turma se dividirá para fazer a leitura aos colegas da escola. Notem que desde a aula 7, em que os estudantes deverão planejar o conto, a questão da representação do interlocutor se impõe. Os estudantes de outras turmas, portanto, são crianças de diferentes idades, de anos escolares. Eles comporão o público que deverá ser o espectador da leitura em voz alta. Sendo assim, é fundamental que você, professor, professora, discuta com a turma quem ouvirá a leitura, de modo que os estudantes adequem o assunto e os modos de dizer do conto a esse interlocutor. E agora vamos ao nosso terceiro e último momento, que é o desdobramento da TPC e das pílulas.
Então, daremos também aqui para vocês algumas sugestões para esse desdobramento lá na escola. Vamos lá? Então, nesse encontro, nós conhecemos o foco formativo da sequência didática 9, a importância da representação do interlocutor. Acompanhamos as propostas didáticas da sequência do primeiro, segundo e terceiro ano. Buscamos demonstrar o que os estudantes precisam considerar para representar adequadamente os interlocutores de seus textos e por essa representação. E por que essa representação contribui para uma produção textual mais adequada, mais efetiva na realização de suas finalidades. E na TPC, quais seriam os desdobramentos que podem ser realizados? Então, retomem as anotações dos conceitos relevantes discutidos nessa transmissão. Estudem a sequência didática buscando conhecer e compreender como as atividades se relacionam e progridem a fim de atingir os propósitos comunicativo e didático. E, partindo dos dados diagnósticos de sua turma, planejar como a sequência didática pode ser executada e mais, quais ajustes precisam ser realizados. E coordenadores, o estudo e aprofundamento é muito importante, por isso, é importante que você retome as anotações dos conceitos relevantes discutidos nessa transmissão, bem como os slides que estão disponíveis no repositório do Centro de Mídias. E falando em Centro de Mídias, chegou o momento tão esperado de vocês conhecerem as pílulas lá no repositório, certo? E assim que essa transmissão acabar, peço que acesse o QR Code abaixo para serem direcionados ao repositório e localizar a pílula e a transmissão referente ao seu ano de atuação. Elaboramos a seguir um pequeno tutorial, mesmo sabendo que vocês já conhecem o caminho, né? Muitos já conhecem. Então, selecione a opção seu servidor, faça login usando usuário e senha da sede, selecione a categoria formação ATPC, escolha a data, atente-se ao título do vídeo diferenciando pílula de formação de etapa e aí é só assistir. Né? E o conteúdo utilizado na formação também está disponível ao lado do vídeo. Chegamos aqui ao final desse encontro, desejando que tenhamos tido uma discussão produtiva que possa reverter para a formação de cada um de vocês. E chegou a hora também de vocês contarem para a gente como foi essa formação. E para tal, acesse o link, o QR Code, a fim de preencherem a avaliação dessa transmissão, cujos resultados são fundamentais para nós, para que possamos sempre aprimorar o nosso trabalho. No próximo slide, nós temos as referências que utilizamos para essa transmissão. Então, aqui eu vou já me despedindo, daqui a pouco eu passo para a Kátia, eu já vou me despedindo, agradecendo a cada um de vocês que esteve conosco aqui, e mais uma vez esperamos ter contribuído para a formação de vocês, mas o principal para a aprendizagem dos estudantes. Kátia, muito obrigada. Muito obrigada, Maria Tereza, também gostaria de agradecer a todos vocês pelo carinho, pela atenção. E, como é a nossa última transmissão, né? Já desejar um Feliz Natal e um 2023 repleto de saúde, principalmente, para todos e para todas. Muito obrigada. Música